Sabendo que aqui no grupo tem dois externalizados. Ah, meu Deus do céu. Eu fiquei sabendo que aqui no grupo tem dois externalizados. Dois externalizados, eu fiquei sabendo, tem dois. Ei, João, tu já chegou de São Luís, cadê meu palitone? Meu pautone, meu paletone, como é o nome do negócio, do bolo que tu disse que ia trazer pra mim, meu irmão? Palitone, palmelone? Cadê meu palmelone, meu irmão, que tu disse que ia trazer pra mim provar, credo? Eu falei e falo. Se quiser me remover, me revolve. Mas é tudo pé inchado. É pé inchado e bebedor de cachaça. Alô, galera! Quem é o que porra de... Aquele nome lá do... Quem é que manda nesse grupo aí o administrou? Que desgraça de nome ruim de falar. Administrou. Ah, sei não. Sem falar esse nome aí não, vá. Caba burro da porra, não sabe nem falar essa palavra, velho. A palavra é tão fácil de falar, esse cara não sabe falar, bicho burro do caralho. O nome disso é estranilaro, estratos. Esses negócios que ele disse aí, eu lá falar mais essa.